Bruce, tenho um presente pra você. Achei um dos caminhões do Pinguim nos fundos do estúdio de cinema. Um caminhão para seguir, um depósito de armas para destruirmos. Obrigado, Asa Noturna. Evidão! Caminhão cheio de armas, armazém lotado de grana. Só de pensar que eu quase fui trabalhar pro... O pessoal do Harvey tá lá roubando o banco, sem ninguém pra impedir. Eu sei onde preferir estar. A gente vai receber. O Pinguim me prometeu. Eu só acredito vendo. Com o Cabopote você sabe o que tá rolando. Com o Dente só dá pra garantir a metade no máximo. É, você pode ter razão. Pinguim está usando o prédio das indústrias Sionis como fachada para um dos seus esconderijos. Cuidarei disso. Deixe comigo, Bruce. Farei uma entrada discreta, como sempre. E se o morcego resolver machucar a gente? Se você não se lembra, a gente destruiu o pronto-socorro.
Vandalio planejou fazer com aquela máquina? O pinguim deu as ordens. E a gente só tem que... Vou descer e fazer uma visitinha. Ele está lá fora, me divertindo com aquelas armas. Vai, minha filha. Comparada à minha. Eu sabia que era uma competição. Eu acho que você tá sentindo falta de dormir no colinho daquele grandalhão. Engraçado, bem engraçado. O que vai fazer com a sua parte da grana? Mudar. Do que você tá falando? O pinguim precisa da gente. Tem muito mais de onde você veio. Aí, do que você tá falando? Ele acha que caras como eu e você somos comuns. Fale por si. Minha mãe sempre disse que eu era especial. Tá, a minha também. Só cala a boca e fica de olho. Há quanto tempo o morcego... Você sabe, é o morcego. Logo, o cara vai precisar de uma bengala. Esqueci como trabalhamos bem juntos. Eu não. Só trabalho com os melhores.
Nem pensa nisso, Bruce. Não é permanente. Gosto muito do novo trabalho. É bom, posso fazer meu próprio horário. O melhor de tudo é não ter um chefe atrás de mim. Fechar a porta do cofre vai controlar a explosão. Trancar a porta do cofre vai controlar a explosão. Tem que estar a uma distância segura para detonar. Isso não acabou. Pela minha contagem, o pinguim deve ter mais uns 3 esconderijos pela cidade. E isso significa muitas armas na rua. A noite vai ser longa, Bruce. Estou acostumado com isso. Continue rastreando os caminhões frigoríficos. E eu achando que tinha me dado um desafio de verdade. Alfred, estou indo para os estúdios de cinema. Prepare a análise da fortaleza do Cavaleiro de Acme em Founders Island. É hora de lutarmos contra eles. Muito bem, senhor. O Covil do Leão o aguarda. Cuidado! É o Batman! Abrir. O Robin tá lá embaixo, planejando uma vida com a Bárbara. Provavelmente pensando nos nomes dos bebês cegos que eles terão. Que garoto de sorte. Ela é adorável. Senhor, como vai contar sobre Bárbara para o senhor Drake? Ele ficará descontrolado. Pode fazer algo perigoso. Não vou falar. Ainda não. Preciso que se concentre na cura. Senhor, já foi péssimo manter o sequestro da senhorita Bárbara em segredo. Mas isso está errado. Temos que nos sacrificar, Alfred. Considere esses sacrifícios com sabedoria, senhor. Se ele descobrir que ela se foi e o senhor não informou, vai perdê-lo para sempre. É bom te ver, Batman. Imagino que você tenha um assunto importante. As coisas estão tão ruins assim? Piores. Mas você dá conta de tudo, né? Você prometeu que me deixaria sair. O que minha mulher vai dizer? E quantos testes você ainda precisa? Calma, Henry. Estamos tentando salvar vidas. Não vou me acalmar. Não aguento mais ser cutucado e ficar trancado aqui com esses maníacos. Você não pode me deixar aqui. Não pode. Acredite, você está mais seguro aqui do que lá fora. Vamos terminar em algumas horas, se você cooperar. A informação que você pediu está no bate-computador. Não parece coisa boa. Falsos, impostores, charlatões, todos eles! Eu estou falando, morcego. Eu sei bem como o Elvis se sentiu. Sabe, depois que ele morreu... Examinadores de longo alcance não detectaram o dispositivo de precipitação. Use o Batwing e faça uma varredura térmica de baixa altitude. Impossível, senhor.
A Founders Isle é protegida por duas torres de radar conectadas a um lança-mísseis de longo alcance. O senhor não poderá se aproximar de lá com o Batwing ou o Batmóvel. Posso destruir as torres de radar a pé se acharmos um jeito de desativar os drones que as protegem. Bom, há uma possibilidade. Eu identifiquei um drone especial que aparece como um retransmissor de todas as comunicações. Se puser as mãos naquele drone, há uma chance de fazermos engenharia reversa nos protocolos de segurança e abrir espaço para destruir as torres de radar. Talvez o senhor consiga, mas parece perigoso. Muito perigoso. É o único jeito. O material atualizado. Ainda não tive notícias da Bárbara. Acredite, Robin. Ela está bem. Preciso que se concentre na cura. Não tem que fazer isso sozinho, Bruce. Eu te ajudo. Está sob controle. Precisamos do antídoto. Estamos quase. Não vai demorar. Olha, se quiser ajuda, sabe onde me achar. Eu tinha certeza de que contaria pra ele. Seria honesto, como foi com o Gordo. Ah, mas você percebeu. Por que machucá-lo agora se eu posso destruí-lo depois? Então eu dei uma fuçada nessa sua cabecinha de morcego e parece que você realmente acredita nessa bobagem de cura. Ah, Bruce, esquece a cura. Tem que se concentrar em acabar com o Cavaleiro de Arkham. Vai ser seu último ato. A última coisa boa que você fará. O chip de revezamento deixará os drones temporariamente sem visão. Isso será suficiente para eliminar as duas torres de radar.
O alvo está fora de alcance. Preciso destruir o radar antes que o drone seja ativado novamente. Resolve a questão da primeira torre de radar. Unidades, perdemos a cobertura do radar no setor 1. Deve ser um defeito. Já tô chamando um técnico. Cancele aquela ordem, foi o Batman. Torre de radar B, prepare-se. Alvo Alfa a caminho. Prepare. Vamos ver se ele é bom como dizem. Armas guiadas ativadas? Afirmativo. Não podemos perder esse radar. É a única coisa impedindo ele de trazer aquele tanque aqui pra ilha. Quando você o viu.
Quem teria pensado? O grande Batman com medo do seu próprio reflexo. Ah, sinto muito sobre a Bárbara, Bruce. Eu sei que é terrível, mas olha só, se você ligar pra agência, eles mandam alguém pro lugar dela. Quer saber o que eu mais adoro nos bombeiros? Eles correm na direção do perigo. Como você se sente sobre esse pseudo-morcego de Arkham. Também me sinto assim sobre aquelas imitações baratas de Coringa que você tem no estúdio de cinema. Só pode haver um Coringa, morcego. E sou eu. Quer dizer, você. Tá bom, a gente. É hora de fazer a coisa certa. Massacrá-los e purificar o conjunto genético do Coringa. Agora eles esperam por você. As autoridades impotentes, os covardes que fugiram, todos os olhos, todas as esperanças sobre um homem que falha com seus amigos.
Gotham com o bando do Bane muito tempo atrás. Parece meio diferente agora. Cavaleiro de Arca, que ele poderia dispor de você depois desta noite. Mas alertei que o que sobrar não será mais o Batman.
Cavaleiro me deu uma segunda chance. Não vou falhar. Posso usar o invasor remoto para deixar a arma guiada sem visão. Alfred, já cuidei do radar. Agora só temos o fator trivial do lança-mísseis de longo alcance. Se o senhor cuidar disso, envie o Batwing para examinar o dispositivo de precipitação. Estou indo para lá. Perdemos o segundo radar. Ele passou pelas armas guiadas. Como isso é possível? É só manter o lança-mísseis seguro. Eu controlo o céu.